Estou aqui com o pastor Ednilson Mendes. Pastor Ednilson, houve um princípio de incêndio aqui na Batista Nova Aliança. O que, é que o senhor tem a dizer sobre o sinistro? Felizmente, né, colocaram fogo em frente à igreja e até onde nós entendemos, subiu fagulha para cima da igreja, na laje, e pegou num papelão que estava por baixo da máquina de ar-condicionado e o fogo desceu. Infelizmente houve esse episódio aí. Mas Deus é maior, nós continuamos. Alguém saiu ferido, pastor? Graças a Deus não, nenhum ferido. Aí está, portanto, a tranquilização para a comunidade de Timóteo. Houve sim um princípio de incêndio aqui na Igreja Batista Nova Aliança de Timotinho, provocada por uma faísca de um fogo que pegou em frente à igreja. Mas não houve nenhum dano pessoal. Obrigado. Graças a Deus. Amém.